essa ação, essa blitz, melhor dizendo, que tem como foco educar, né, o morador de Goiânia, especialmente aquele que tem terreno baldio, que tem lote vago, a fazer ali a limpeza, deixar ele arrumadinho para evitar aí até a disseminação da dengue e outras doenças causadas devido à bagunça, ao mato alto, que vai atraindo ali mosquitos para a região. E para dar mais detalhes sobre essa blitz que está acontecendo aqui no setor Goiânia 2, eu estou aqui no Parque Municipal Leolídio de Ramos Caiado. Fala pra gente sobre essa ação que está acontecendo aqui, o porquê da escolha do Goiânia 2. Por aqui, a situação está mais crítica ou não? Bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, né? Bom dia a todos que estão participando aí. O objetivo é de responsabilizar os proprietários desses imóveis para que cuidem, para que tenham cuidado com o asseio e a conservação desses locais. Foi escolhido aqui, é uma segunda etapa, a nossa primeira atingiu a região sudoeste, e aqui na região norte a gente também tem muitos lotes baldios sem o devido cuidado por parte dos proprietários. Então a AMA faz esse trabalho através da sua diretoria de fiscalização de notificar esses proprietários a manter algo que já é responsabilidade conforme o código de posturas. Então, não havendo essa ação, a gente resolveu divulgar mais essa campanha, intensificar mais essas ações e também autuar aqueles infratores. Ormando, agora a AMA, ela já não chega lá de cara notificando, multando esse morador, não, né? Primeiro vocês fazem ali uma notificação, orienta esse morador a fazer a limpeza, e aí se ele não limpar, aí a situação fica complicada. Exatamente. O que a gente faz é de cobrar essa responsabilidade. Não deveria, né? O trabalho já é de que o proprietário mantenha esse local limpo. Não havendo essa limpeza, há sim a notificação. No caso dos proprietários não identificados, essa notificação é feita via edital, através do Diário Oficial do município. Finalizando esse período da notificação, aí sim é feita a autuação, e essa autuação é enviada para a Comurg, que procede o serviço de limpeza e faz a cobrança não só da multa, né, mas também da taxa de serviços do evento que é feito nesse local. Agora, esse trabalho ele começa aqui hoje no Goiânia 2, mas ele vai se esparramar para outros bairros da capital? Isso, exatamente. Nós vamos atingir 100% da capital. Vários terrenos, lotes, áreas já foram já notificados, vários deles já foram inclusive autuados, e a gente vai fazer percorrer todo o município com esse objetivo, não só de autuar, de notificar esses responsáveis, mas principalmente fazer com que eles tenham a consciência da importância da manutenção desses locais limpos, já que essa sujeira ela incide em várias intercorrências negativas que afetam não só ele, mas toda a sua vizinhança. Agora, o proprietário que não limpar ali o seu lote, né, não cuidar ali, ele vai ser multado e vocês vão colocar uma placa de autuado. Essa placa tem como objetivo o quê? Orientar os moradores, mostrar que esse trabalho está sendo feito? Isso, exatamente. O objetivo é cada vez mais buscar essa consciência. A partir do momento que tem essa divulgação, tem esse trabalho e essa responsabilidade social que também é exercido por vocês quando leva essa informação para a população, de demonstrar que a prefeitura ela está atuando, que ela está atendendo o anseio da população que busca cada vez mais uma cidade limpa, com qualidade de vida. Então a gente leva essa informação através, né, em muitos casos, infelizmente, da autuação. E quando vocês chegam lá que vão autuar esse morador, ele fica nervoso, fica bravo? Não, até porque ele entende, né, que essa responsabilidade deveria ser dele. E na maioria das vezes, como acaba sendo um lote vago, dificilmente a gente encontra o proprietário no local. Então ele é notificado conforme o cadastro imobiliário dele, na sua residência, via informação por correspondência, e essa autuação, não havendo pagamento, ela é encaminhada para a Secretaria de Finanças, que faz o lançamento no seu ITU. Então ele vai pagar isso aí à medida que chegue a sua dívida anual do ITU. Agora tem aquela situação também, né, Fred, Fernanda, daquele morador que faz a sua parte ali, ele tem o lote dele, não construiu lá, aí ele cerca, coloca tudo bonitinho ali, limpa, cuida, mas aí vem outra pessoa com um caminhão ou de repente um carro vai ali e joga um sofá velho, joga uma cama velha. E como fazer para identificar essa pessoa? Essa pessoa que é pega em flagrante fazendo isso, o que acontece? Esse flagrante de descarte
clandestino de resíduos, ele é, é não só autuado, né, mas ele pode ter ali tudo que tiver envolvido sendo apreendido, inclusive o veículo. Então, assim, além da multa, ele tem essa apreensão do veículo, das ferramentas, e tem também ali a multa ambiental, conforme o impacto que ele esteja gerando. Então, é importante ressaltar que as pessoas que têm descarte de resíduos a serem executados podem se utilizar dos ecopontos. Nós temos hoje 5 ecopontos em Goiânia. Esse ecoponto é direcionado justamente para o morador. Ele não tem despesa nenhuma, é inteiramente gratuito para ele levar entulho, galhos, móveis, bens móveis inservíveis de maneira em geral. Então ele pode levar em pequenas quantidades, não é direcionado para empresas. O ecoponto é para o morador que esteja fazendo ali sua pequena reforma, que esteja fazendo a limpeza do seu quintal. Pode levar para os ecopontos que estão aptos a receber e dar a destinação adequada para esses resíduos. Tá certo, muito obrigado. Eu conversei então com o superintendente de gestão ambiental e licenciamento da AMA, Ormando Pires. Muito obrigado por ter atendido a Rádio Bandeirantes. Vamos fazer só uma continha aqui, Fred, para você ter uma ideia aqui. Olha só, para quem, quando a prefeitura chega lá no local e vai ali fazer a cobrança, né, do serviço que foi executado, por exemplo, olha só, gira em torno de R$1,14 e chega a R$4,07 por metro quadrado, de acordo com o serviço do que vai ser executado ali de limpeza. E isso vai na conta, então, do proprietário, ele vai pagar no IPTU dele. Então, esse valor pode chegar, por exemplo, a um terreno de 360 metros quadrados, chega aí a R$2,465,20.